primeiro dia praticamente no Chile, onde nós chegamos à noite, só fomos jantar. E pelo que a gente está percebendo, o comércio aqui, a maioria abre 10 horas da manhã. Então hoje, nosso primeiro dia, a gente veio trocar dinheiro por pesos. E é esse que eu deixei aí no vídeo. É, um real nosso vale 157 pesos. Nós estamos aqui no bairro da Providência. É um dos melhores bairros daqui de Santiago. Pelo que pesquisamos, é Providência e Las Condes são os melhores. O centro, o pessoal fala que é um pouco perigoso. Então, resolvemos ficar aqui no bairro de Providência. Por enquanto, a gente está achando bem tranquilo. A gente voltou aqui no hotel para deixar água, essas coisas. E vamos sair hoje, é o dia livre, para conhecer a cidade, os parques. Vou levar vocês comigo. Nós estamos indo agora no teleférico. A minha irmã aqui está sendo a nossa guia, que ela já pesquisou tudo antes de ir. E o valor pago foi 3.400 pesos por pessoa, ida e volta. Ou você ida e volta pelo teleférico na estação Oasis. É. Daí tem a opção de ir de teleférico e voltar de funicular, só que aí vai parar em outro lugar. E a gente quer voltar nesse mês, que nós vamos aproveitar e comprar vinhos no mercado de S. Ela tá já aqui perto. Ela já tá sabendo tudo. Nossa. E tem uma fila, é por horário, ó, a fila. Mais um ali no outro, fechou. Olha agora. Olha isso. Ele baixou um aplicativo que chama Wise e pediu o cartão. E aí a gente fez um teste, você colocou 10 mil pesos e ativou aqui o cartão e deu super certo. Então compensa, né, amor? Compensa, paga 1.01 na conversão, depois pra usar no débito não paga nada. E quanto que tá mesmo? Lembra que a cotação tava 1.57, aí por ele dá 1.62, compensa por ele. Quanto mais... é caro para a gente pagar 1.62 ou 1.57 e é melhor para a gente. É, então tá melhor ainda pelo esse cartão do que trocar aqui. É ótimo, eu vou deixar aqui embaixo, chama Wise. O cartão é um verdinho e dá para usar também em outros países também, que aí você vai, né, amor, é isso? Dólar, Europa... Sim. Bastante lugares, que é 50 moedas, parece. 50 moedas, aí você coloca lá, paga, gera um QR Code, paga no Pix e fica lá. E você usa no débito, não precisa ficar andando com dinheiro e a taxa é melhor. É, nós viemos a pé mesmo ali dos bondinhos. A minha irmã tinha pesquisado sobre esse supermercado que tinha uns vinhos bem mais baratos. Então nós vamos conhecer. Compre mais barato. Compre mais barato. Vamos ver se é verdade o supermercado BS. Agora lugar aqui a roupa da neve, ó, tá até o preço em real, 60 reais, e aqui é mais barato, porque se deixar pra alugar lá na neve mesmo, lá no Vale Nevado, é bem mais caro, e também tem aquelas estilo blogueira, sabe, só que é bem mais caro, aí a gente vai alugar por aqui mesmo, ó, aluguel de neve, aí fica nessa filinha aqui. Esperando aí junto, aqui já é um salão de beleza. Nós vamos esperar o pessoal para atender. A mochilinha que vamos levar pro Vale Nevado. Separamos três aguinhas. Ontem à noite já pegamos um Maczinho. Lanchinho normal, pão, carne e queijo. De comidinha é isso. Aí o Zé tá levando o drone também. E pegamos óculos de sol. E aqui... protetor de rosto, o óculos do Zé, uma bateria power bank por garantia, né, das baterias dos celulares, e vou levar também a GoPro. Então é isso. Agora são 5:50 da manhã aqui,
E nossa van já chegou. Eu achei muito interessante o hotel dá esses lanchinhos. Olha isso, a gente reservou ontem à noite, então eles dão os lanchinhos. Bora conhecer o Vale Nevado. Bom dia! Já estamos aqui em cima no Vale Nevado, na parte dos hotéis. Olha isso, como que estão os carros. Para subir aqui foram 60 curvas, né, Ju? Foram 60 curvas. Sim. E já estamos todos aqui de toquinhas. 3 quilômetros de altura. Olha os carros. Deixa eu filmar aqui. Ó. Ai, é fofinho! Olha isso! Eles colocaram corrente aqui nos carros para subir, para não ter perigo de escorregar. Estamos subindo. Olha isso, o trator que puxa neve, tudo com corrente. Olha aquele ali, tudo para limpar a neve aqui onde passa os carros, sabe? E para os carros estacionar também. Aqui nessa parte é tudo hotel. Olha que lindo lá no fundo. Só que tá com frio. Uma dica é: não venham aqui sem trazer lanche. Tragam água na mochila, tragam algum lanchinho, porque aqui eles abrem tarde, 9h30, 10 horas, e sem contar que as coisas são tudo um absurdo. Então faz isso, faz um lanchinho antes de vir, traz uma aguinha e é isso. Vem bastante gente para esquiar, não sei se é a época, porque também falaram que é a última semana de férias aqui do Chile. Então tem bastante criança esquiando, sabe? Moradores daqui mesmo. E é muito legal e muito frio. Agora a van vai levar a gente lá pro Farilones, que falaram que tem restaurante, alguma coisinha lá também. Olha isso, que legal! Nós saímos do Vale Nevado e a van parou aqui não tem custo nenhum. Tem só o whisky bunda ali. E aqui tá muito fofinho. Olha isso como que tá. Dá pra fazer boneco de neve, brincar, fazer anjinho. Muito legal. Look at me sometimes like all you want to do is run. Está um pouco mais adiante. Mais para baixo, né? É, e sentido Vale Nevado. Ah, entendi. Então onde a gente está aqui é na vila mesmo, onde o pessoal mora. Aí tem um cafezinho, já almoçamos aqui. Aí é assim. Não tem muito o que fazer. Para subir no Vale Nevado, tanto de van ou de carro particular, só pode até 3 horas da tarde. E a gente, para descer, só pode a partir das 3, no caso. Então, a gente estava lá no Vale Nevado. Depois ele fez aquela parada que eu filmei para vocês, que é ali na pista mesmo. E agora a gente está aqui no parque do Farilones. Nós almoçamos aqui mesmo. Comemos uma pizza. Agora a gente vai conhecer, tem umas lojinhas aqui, que aqui é um povoadinho, mora gente aqui. E lá no Vale Nevado não, mas aqui é um povoadinho, é muito gostoso. E o parque, como eu falei, foi liberado esses dias, porque não tava com neve. É isso, né, amor? Ó, o gatão aqui. Gente, uma dica, passem protetor. Eu não passei
o filtro, só que meu pó tem proteção, então eu não queimei. Mas eles estão tudo com as bochechas tudo boca. Vermelha, boca tudo ressecada, ó, esse batom que eu tô também é aquele Nivea de cor, então pra hidratar bastante a boca. E eles estão tudo com a bochechinha rosada, então não esqueçam também do protetor solar, porque tá sem sol, mas o vento assim queima o rosto. Aqui é o Farellones, até o Vale Nevado dá uma diferença de 10 quilômetros. Para chegar até no Vale Nevado, lá de baixo, lá de Santiago, tem 60 curvas. Então quem passa mal, ou toma um Dramin já, ou toma um Vonal, porque tem muita curva. No caso, eu, para não passar mal, eu vim dormindo. Chegamos aqui no Sky Costaneira. Para comprar, tem que descer. Conforme você entra no shopping, você tem que pegar o elevador para descer. Ó, lunes é segunda. De segunda a quinta é 12 mil. E de sexta a domingo e feriados é 16 mil. Essa é a tabelinha de valores aqui do Sky. Então aqui tem as informações que sobe a cada 10 minutos, são 300 metros de altura, 61 andares que sobe em 40 segundos. É muito rápido. Boa tarde. É fechado o elevador. É bem grande, tem toda a volta aqui, ó. Tem alguns pontos ali, ó, tipo esse, pra ver bem as cordilheiras. Nós almoçamos hoje no shopping, né, depois que a gente foi conhecer lá o Sky. E agora a gente veio aqui no Pátio Bela Vista. Tem lugares também pra almoçar, tem várias lojinhas, olha. E eu vim aqui pra procurar uma caneca, porque cada país que eu vou, eu coleciono uma caneca. E em todos os lugares do Brasil e tal, eu compro em minha de geladeira. Então viemos aqui, que é ótimo para lembrancinha. Aqui tem de tudo, hein? Tanto comida, tanto lembranças. O que não falta aqui é Starbucks e McDonald's. Todo lugar que a gente vai ver de monte. Tanto Mac, tanto Starbucks. Comida típica de Chile em Santiago, fast food. Sim, fast food. E eu achei assim a comida não, boa, esperar aqui, né? Porém é muito sem sal, não tem tempero nenhum. Todas as carnes que eu comi até agora eu tive que ficar jogando sal. E aqui também o comércio abre tarde, tipo 9h30, 10 horas da manhã, e fecha muito cedo também, 10 horas da noite já fecha tudo, barzinho, lanchonete, tudo. É, então aqui tem que sair cedo. Hoje é nosso último passeio aqui em Santiago. Viemos conhecer a vinícola Concha e Toro. Ó, tá muito frio. Viemos com a van também. Depois vou deixar aqui embaixo a agência que fechamos os passeios. E vamos entrar. Foi construída o ano 1850. Estamos 4 metros abaixo da superfície, tá? É conhecida com o nome da Cabo de Gatega, do Castilheiro del Diablo. And our team was to give our hand to leave you, but now I'm seeing all the signs. E aí, amor? A minha irmã não é muito fã de vinhos. Bebe mais um pouco. Vai. Delícia. Vira mais, amor. Aê. Nós fizemos já a degustação. O Zé não é muito fã de vinho, né, amor? São todas boas. Para de ser falso. Eu fiz a degustação. Eu gosto de vinho. Porém, um vinho bem mais forte. E finaliza o tour aqui pela vinícola no mercado. Mercado não, onde tem para vender os vinhos. E é isso. Esse foi o tour da vinícola Concho e Toro. E já chegamos em casa. Espero que vocês tenham gostado desses 5 dias no Chile comigo. Eu fiz um resumão. E não deixa de curtir, comentar e se inscrever aqui embaixo quem não é inscrito. Um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!